os mais pequenos, que são, vamos visar, mas a gente... Eu também já vou começar... Isso foi comprado onde? Não. Foi buscado e fui buscar do pescado. Esse foi dos que tu viste. Foi antes de onde? É aquele que foi pescado. E fiquei apaixonado por aquela pesca. Ah, sim. Isto é? Isto é para o qual peixe. Leva uma variedade de... Isto é tal peixe, é uma das cada um faz a sua maneira. O tal peixe hoje em dia, há uns anos atrás, só se fazia era com peixe, praticamente. Hoje em dia já temos ingredientes para tudo. Normalmente... Cada pessoa faz da maneira que gosta. Aquilo... Isto é mais se passar umas coisas... Explique-me um pouco como faz o caldo de peixe à moda de São Jorge. À moda de São Jorge há vários caldos de peixe. Não posso dizer que é só eu a que sei fazer o caldo de peixe. Tem muita gente que faz. O básico é o que a gente tem na altura. É o alho bravo, a cebola, salsa e muito peixe. Se o caldo de peixe sem peixe, não se pode fazer caldo. Mas, portanto... Algumas pessoas fazem com caldo que não, mas pronto. Isto... mas eu acho que é isso, é azeite, água e é o que a gente tem na altura para fazer o caldo de peixe. Há muita vez, de verão a gente não tem certas coisas, de inverno tem outras. Os caldos de peixe, normalmente a gente faz um caldo de peixe, é agora de inverno. Que é o peixe mais básico que a gente usa para o caldo de peixe. É o soarque. O soarque para mim é dos melhores peixes para fazer caldo. Há pessoas que gostam de outros tipos de peixe, vermelhos, mas a gente, por acaso, hoje temos uma variedade boa. A pescaria corre bem hoje, por isso temos soarque, temos garopa, temos godião, que nesta altura é muito bom. E vamos tentar que isto seja o melhor possível. O que é que tem para acompanhar? A gente vai fazer migas. O que é que costuma acompanhar? Vamos fazer migas. Estou com um pão de milho, o qual vai para dentro das migas e é servido peixe cozido. E as tigelas com as migas de caldo de peixe. Caldo de peixe ao lado para quem quiser beber. E é assim. E é um bocadinho de vinho da terra. Pois. É o mais importante. É muito... Já temos bom vinho aqui em São Jorge. Pronto, e basicamente é isso. E batata. Os vizinhos levam uma batatinha também cozida. E uns temperzinhos, sal, vinagre e umas coisinhas básicas. Não precisa de muita coisa para fazer um bom caldo de peixe. O bom caldo de peixe saia com um bom peixe. E, graças a Deus, temos o melhor peixe do mundo aqui nos Açores. Oi, é uma coisa muito importante. E assim, São Jorge também. E São Jorge. Ok, então vou trabalhar. Okay, vamos em frente. Preciso para demorar mais uma coisinha porque a gente vai fazer isso a lume de lenha. Fica mais saboroso. Fica com o cheiro do fumo, da lenha. Se querem ver aqui o refogadozinho primeiro. Uhum. Depois está refogado, bota-se a água, deixa-se ferver. Bota-se o peixinho, por causa do peixe e a batatinha. E vai-se andando assim. É natural da Ilha Terceira. Não, sou natural do Canadá, vim para cá com um ano e meio de idade, tive cá até aos 12. Ainda aprendeste umas coisas. Ainda aprendi umas coisas. Uhum. E depois fui para a terceira continente, terceira, até aos 36. Vinha cá, ia para lá, vinha cá sempre visitar os meus familiares e vinha à pesca. E na terceira fazia caldo de peixe? Sim, sim. O senhor já tem saudades de ir aos bailes regionais? Para cá está, não era um baile de jeito, um baile. Mas não sei quando é que vai ser. Oxalá que seja mais para ser possível. Está difícil. Já quase há um ano que não há um baile regional, não é? Sim. Como ajudante, não brindar o cozinheiro, é a treta a comida ficar seca. Aqui há nada. Sim, está aqui. Há uma de São Jorge que começa a dizer. Quando se bebe uma pinga, isto está seco. Portanto, ainda quero que o cozinheiro diga que isto está seco. Está muito fumo, a garganta está cheia. Ok.
Faria-se é que não, não dizia faria, não sei, diz que não bebe, já vejo, às vezes vejo fazer isto assim, e nunca, já, acaso, certos filmes. E por acaso nunca bebe água, bebe um tinto. Sim, sim, obrigado. Ó Gabriel, para quê, Gabriel? Espera aí, tenho que gravar o som. Está bom. Não provei, não, deixa-me. Aqui, aqui, aqui. Hombre, qual São Jorge? A nós. E a vossa? Muito obrigado. Foi desta vez que a gente conseguiu fazer o vídeo da pesca. É. Mas o... Canivete sem isso, com só vai. É, pois, canivete veio de São João para aqui. Parece-me que vou... Está bem, está bem. Isso é Algarve, não é? Onde é que está? Isto é Algarve. Mas estou a ver. Se não dá peixe, é o Gabriel, se não tivesse vindo hoje, a gente tinha apanhado muito mal. É boa. É boa. É boa. Mas estou a arranjar para mim. Está. E foi ó. Convidamos em mais duas a três pessoas. Não é mesmo? Certo. Ainda por cima hoje, apareceu três casas em São Jorge. As sopas para cá o peixe. É, sopas brutas, é bocados grátis, não é? Há quem chama migas, mas a gente aqui em São Jorge não gosta muito de migas. E depois leva o caldo por cima, hein? Depois leva o caldo por cima daqui a bocado. Já temos o alho bravo, a cebola, já ferveu, e agora vamos meter as nossas batatinhas cá dentro. Assim. E a meio da fervura da batatinha vai-se pôr o peixe. Deixar cozer o peixe, tira-se o peixinho para fora, a batatinha, o caldo de peixe por cima das migas ou das sopas, e a gente já está com fome, isto já é uma hora avançada, e oxalá que fique bom. Vamos meter agora uns peixes, temos aqui, este já deve ter uns 50 anos, vamos lá ver, ele está a sorrir aqui para a gente. Esse é capaz de ser para mim talvez, este é o tamanho aqui do nosso Gabriel. Quem apanhou foi aqui o nosso Frank. Sim. Então está a dizer que tinha apanhado. Ei, uma cana antiga, bambu. E essa é uma antiga, uma cana de bambu. Isso aqui é grande noite. E amanhã vai para lá cantar na terra. Não vai caber sempre uma vez, vai ser tudo duas vezes. É, está sempre os arrepiados. E agora vamos deixar levantar ali a fervurazinha. O senhor trouxe a cana da América ou do Canadá? Já é quase noite. Massachusetts. E ela estava habituada a pescar lá fora? Não, a cana. A cana. Eu nunca pesquei com uma cana de bambu e eu gostei muito de pescar com a cana. A moda antiga, mas apanhava e atum. E foi interessante. Eu estava apanhando mais que eles. Agora vamos mostrar o peixe. Como é que se chama esse teu ajudante? Esse meu ajudante é o seu Deodato, do Brasil. É o nosso mordomo hoje. E achas que ele tem jeito para segurar a travessa? A travessa não sei, mas para segurar certas coisas ele tem. Para a cana, para pescar. É, exatamente. É bom pescador, é? No prato também é bom. É como a gente todos. Não, ele pesca. É, pelo menos faz parte do... É o meu companheiro da pescaria. Faz parte do clube já há quantos anos? Só ele pode dizer que eu estou há menos tempo. Do clube, epá, agora responder depressa, na direção 3 mais 1, 4, e depois a pescar para aí uma dúzia de anos. Eu pesca desportiva, já faço pesca desportiva sozinho, com amigos, hoje um, até outro, já faço pesca desportiva há 30 anos. Já tive barco e tudo. Sim, tu vais cá uns anos, não? 37. Vim para cá. É Jorge, não? Tem mais anos. Tens mais anos de São Jorge que... Mais 6. Mais? É isto, não. Não. Está aqui. Está. O caldo já está praticamente pronto.
É uma opção, tendo, a gente pode meter uma mãozinha de ameijos, na tendo pode meter uma mãozinha de lapas, um caranguejo fidalgo, isso na tever não se mete. Mas tendo de dar um toque especial, dar um toque a São Jorge. Infelizmente ninguém, nem toda a gente pode ter ameijos, quase de certas circunstâncias, mas tendo umas ameijozinhas, a gente põe um punhadinho de ameijos aqui no colo. E ameijos de? Ameijos da caldeira de São Jorge. Da Lagoa Santo Cristo. Da Lagoa Santo Cristo. Deita a toca, as coisas mais, depois um valor. Diga. Este caldo peixe começou com uma brincadeira na internet, que eu falei e vi o senhor a pôr umas fotografias com sargos da pesca. E como é que foi? Eu disse, o senhor guarda um sargo desse para mim? Sim, exatamente. Havia vontade, e já havia aqui a vontade, já há dois ou três anos para cá, que o meu grande colega de... porque eu já não me sinto sozinho bem no Calhau, o meu colega de ir aos sargos, João Nelson, e tem vindo aqui também o Frank, que é um rapaz que eu conto, e eu gosto de pôr... algumas, e pus aquelas fotos de uma linda pesca que a gente tinha feito de sargos. E tu disseste que vinhas cá na sexta-feira e que podia ser um sargo daqueles para ti. E eu disse que sim, desde o momento também que o Nelson estivesse disponível para me ajudar, porque também talvez fizesse um caldo peixe, mas como o Nelson não o faz. E também sinto-me bem quando é para fazer uma coisa desportiva, estar com um grande amigo, é o Nelson, tenho mais alguns, mas foi um amigo que conquistei e um amigo leva-se muito tempo a conquistar, este até por acaso não levou muito tempo, mas também de repente, num segundo se perde um amigo. É, mas não levou muito tempo, mas é uma pessoa muito amável. E depois, eu tenho que dizer que ao fim de um grande dia de trabalho que ele teve, porque a gente queria ter ido aos sargos hoje, mas guardarmos os tais sargos, tu pediste. Ele hoje teve um dia de trabalho, foi trabalhar mais cedo para trás para o mar, numa traineira, chegou às 5 ou não sei o quê, e foi buscá-lo, e viemos para aqui e preparámos isto. Porquê também? Além do conhecimento que eu tenho, com, desculpa a palavra agora ao público, contigo, Faria, em trazer uma pessoa que a gente não conhece e que normalmente estamos habituados a eles virem fazer filmagens em São Jorge e chegar ao fim do dia de trabalho e meterem-se em restaurantes, em hotéis e mais ninguém os vê, tem que também dar valor ali o senhor Gonçalo Tosta. Gonçalo Tosta, em querer acabar um dia de trabalho numa forma destas, num caldo peixe à moda de São Jorge, e assim, quando vierem cá, portanto, mais uma vez, com a ajuda do Nelson, foi um prazer, já viveste cá 30 e tal anos, a gente já se conhece há muito tempo, e foste de embora para o Pique e a gente tem partilhado e os teus serviços e estamos muito satisfeitos, mas o que me agradou mais, eras bem-vindo mesmo se viesses sozinho, mas o que eu hoje acho aqui, e embora sejamos poucos por causa também da doença e do Covid, é trazeres um profissional consigo e chegar a fim do dia, não se fechar num hotel, e ir às comidas, ir aos hot dogs, ir a coisa, e vir comer aqui uma cabeça de sargo e uma coisa qualquer. Portanto, eu sinto-me satisfeito, mas quero dar os parabéns a vocês e ao teu amigo. Obrigado, obrigado. Muito obrigado. E agora, vamos fazer, testar o caldo. Uhum. Agora é que vamos aqui ver se o cozinheiro está bem. Temos aqui uma moda para quem que gosta. É. Há moda de prova-se o vinho e o qual ao mesmo tempo. Para quem gosta, meia xícara de vinho. Frank, leve. Tá, ok. E. Caldo peixe. É sempre bom. É bom, não? Yeah. Posso ser o primeiro? Posso ser o primeiro. Estava muito cheio. Por acaso tinha muito vinho, está um bocadinho ainda frio. É por isso. Mas como isto, mais uma colherinha, tinha muito vinho, ficou um bocadinho frio. Mas ainda não disseste se o vinho está bom e o álcool está bom. Não, é porque o resto agora é que eu vou dizer. Estava frio.
A gente estamos também aqui atrás, não sei lá se há alguma coisa. Ah, acho que há alguma coisa aí atrás. Ah, agora sim. Está agora sim. Está aprovado. Agora está aprovado. Também aqui. Agora faz favor, da cá. Não. Faz. Por aqui. Gabriel, ali também. Não. Tem que haver distanciamento. Esta é a minha. Um de cada vez. Faria, vai provar. Um de cada vez e vai um de Faria. Tchau. Gabriel, aqui. O homem mais pequeno são os olhos. Exatamente. É, felizmente é. Para aqui, para aqui, Faria. É, pá. Que espetáculo. Isto é mesmo. Isto é mesmo. É mesmo, consegue. Maravilha, pá, olha para isto. É, pá. Obrigado. Eu tenho que filmar o Gonçalo também. Está, hoje. Vamos lá ver como é que está, Gonçalo. Já está quentinho, já está. Na roupa, isso deve estar quentinho. Aprovado. Fogo. É ótimo. Caldo de peixe, um pouquinho da terra. Aquece o coração. Oh, yeah. Não é todos os dias, chegou a minha vez agora, bem bom. Está a ser muito adequado hoje. Normalmente. Estás com sorte. Estou com sorte. Quer que tu venhas já amanhã outra vez? Não, amanhã vai ser difícil. Amanhã... Amanhã apanhar mais peixe para fazer mais caldo. Olha, eu quero fazer um brinde à nossa. Já não tens o teu, já veste? Já. O Frank. O Frank bebe só caldo, não é o vinho. É um amigo, mas não toca em bebidas ao caldo. À nossa e à vossa e que só peixe abra muitas vezes. E que a gente esteja para cá para o ano dos abaixo. Como é que é? Espera. Deixa-te. Muito bem acompanhado. Com esta travessa e com esta flor a meu lado. Sarco, garopa, bedião e parco. Nenhum deles foi congelado. O sargo teve um dia só no gelo. O bedião e a garopa chegaram ao cais da Calheta hoje às 4 da tarde. Eu estou inquieto para comer. É, e tu já me disseste que roubar por aí a voz? Não, e depois de olhar para uma terrinha daquelas... Não demora muito. Eu acho que qualquer pessoa que está a ver isto, que está a ver esta relíquia, vai-lhe dar fome. Ah, sim. Não é, amigos imigrantes, vocês a ver esta relíquia... Tenho que vir cá comer um caldinho de peixe. Apanham-se a andar. Eles gostavam, coitados, a pandemia que está a prejudicar isso. Estamos aí numa situação normal. Senão já estavam aqui, apanhavam o avião das 6. Um bocadinho de demora, mas acho que vai valer a pena. Seja melhor do que hoje em dia, neste momento até nós estamos bem, muito bem aqui. E eu quero mandar um abraço, se isto for possível, um abraço para todos os meus amigos das ilhas todas por aí fora, Santa Maria, Terceira, Faial, em especial,
Um grande abraço e que nós todos estejamos aqui para o ano para festejar certas coisas que não são festejadas. E um grande abraço aqui para esses amigos. E nós também agradecemos a vossa atitude. Sim. A nossa. E para terminar, agradecer ao Faria em ter confiado. Eu tenho que agradecer. Em ter confiado trazer um visitante que anda para aí a filmar os Açores. Cinema, não é? Cinema. É mesmo cinema. Prontos, desculpe. Em ter confiado e querer terminar o seu dia de trabalho num caldo de peixe e uma coisa diferente. E ter confiado, e ter confiado no nosso trabalho. É simples, a gente é que agradece, é obrigado. Mas é o que se comia antigamente e eles eram bem fortes e tem aqui um elástico no Okay. Meus amigos, vamos gostar aqui a nossa comidazinha. Cada um tira a sua vez aqui. Nosso extensamente tem que ser assim, infelizmente tem que ser assim. Pronto. Gonçalo, tu és aqui um convidado de honra, para mim. Faz favor. Muito honrado. Se não tiver bom, quem fez foi o teu dote. Não tiver bom, não tem amanhã. Tem ali, tens ali umas batatas. Muito obrigado. A sobremesa aqui costuma ser as lapinhas. Não, dá lá. Está bom, está bom, senão é bom. Eu quero-te bem tratado. Está delicioso. Muito obrigado. Ok, vamos agora um brindezinho. A gente às vezes chama-lhe de Stevezinho para a digestão. É uma ordem de vinho. Até feita também para mim, não tenho uma adega que possa assim apresentar a coisa, mas faço assim as minhas brincadeiras e na minha coleção tenho destas garrafas. A história destas garrafas é que antigamente vinham com Zinebra para as ilhas e chegaram cá à Ilha de São Jorge e eu, afortunadamente, talvez tenho 4 ou 5 na minha coleção. E portanto, então vamos fazer um brindezinho aqui de uma água ardente pura de vinho de São Jorge, aqui para o nosso jantar, está a precisar de um Stevezinho. Então, primeiro para os Cabernet. A gente tem que estar agora em mais coisas novas. Os Cabernet. Muito obrigado. Cheira bem. Mais uma vez o amigo Gonçalo, que veio sofrer. A seguir, um mestre que eu tenho. Eu tenho medo de dar a provar esta aguardente, porque ele é mestre de fazer aguardente. Aguardente é... Ele é mestre. Ah, é crítico. É mestre. Não. É mestre de São João da aguardente. Aguardente é... Ele sabe. Sabe onde é futebol, ele que diga a verdade. Ele é mestre. Eu faço um brinde com um bocadinho de vinho. Hã? Eu faço, vou fazer um brinde com um bocadinho de vinho. Prontos. Ok. Bem. Olha cá, aguardente, parece que fica mais velha aí. É puro vinho. Até um ano e tal. A nossa. A nossa. Tchim, tchim. Tchim, tchim. E a nossa, que sim, senhor. Bem. A nossa. Bem. A nossa. A nossa.